O ministro da Educação, Mendonça Filho, informou neste sábado que o presidente interino Michel Temer decidiu recriar o Ministério da Cultura. O novo ministro será Marcelo Calheiro, anunciado na última quarta-feira como secretário nacional de Cultura. Com a medida, a área deixa de ser uma secretaria e não fica mais subordinada ao Ministério da Educação. Por uma rede social, o ministro Mendonça Filho informou que a decisão é um gesto do presidente Temer no sentido de serenar os ânimos e focar no objetivo maior, a cultura brasileira. De Brasília, Luana Karen.